Muito bem, noite de quinta-feira, eu converso aqui agora com a atleta Amanda Caixeta, que está nesse momento, né, fazendo o reconhecimento aí do trajeto da Corrida da Fogueira. Amanda, primeiro gostaria que você falasse, né, o que você achou desse trajeto desse ano da Corrida da Fogueira. Boa noite. Boa noite, pessoal. Olha, o trajeto esse ano ficou muito melhor. A saída daqui favorece bastante a todos os corredores. Pega uma subidinha no início, mas a chegada é muito boa. Desejo a todos uma excelente prova. Vocês corram com muita alegria aí, privilegiar a nossa cidade. Agora, você está se preparando para quantos km no sábado? Vou fazer os 10 quilômetros aqui, são 2 voltas no mesmo trajeto. Você já vem correndo não só aqui em Patrocínio, mas também em toda a região já, né, Amanda? Já corri esse ano, corri no Carmo recentemente, corri em Uberlândia, corri em Patos de Minas, já corri também aqui em Patrocínio, em Araxá e agora mais uma aqui na nossa cidade. Você falou, Amanda, que gostou muito do trajeto, mas qual local que você vê um grau de dificuldade? O principal lugar aqui é na Pinto Dias, na subida. É uma subida um pouco mais longa, mas para quem corre aí isso vai ser tranquilo. Não é nada muito difícil não, para quem já está acostumado. Muito bem, então. Obrigado, Amanda, pela participação aqui na Rádio Módulo FM e boa prova para você no sábado. Muito obrigada. Tchauzinho, gente. Muito bem, conversei com a atleta Amanda Caixeta, Módulo Informação com credibilidade.